Olá pessoal, hoje a gente vai tratar no terceiro módulo de revestimento e suas características sobre o laminado de madeira e o piso de vinílico. A gente vai entender um pouquinho a diferença entre eles e os tratamentos adequados para cada um. Então, o laminado de madeira e o piso vinílico, eles são industrializados, né? Não são considerados materiais naturais. Materiais naturais, conforme a gente falou, eles são extraídos diretamente da natureza e beneficiados nas marmorarias. Então, só tem o mármore e o granito nessa classificação. Nos industrializados, a gente hoje vai falar sobre o laminado de vinil e o laminado de madeira. Vamos seguir. Qual é a diferença entre o laminado de madeira e o piso vinílico? Esteticamente são muito parecidos. Às vezes a gente olha e não sabe distinguir o que é um e o que é o outro. Nas composições deles são totalmente diferentes. O que eles têm muito em comum é que eles são atérmicos, são confortáveis nos ambientes. Não são pisos frios, nem aquecem demais. O laminado de madeira, perdão, ele é feito com composições de aglomerado e lâminas de madeira até a camada final, onde você tem um acabamento sempre puxado mais para madeira clara ou madeiras escuras. Por conta disso, eles são mais rígidos e propagam som ao caminhar. Também por essa base de madeira, eles não toleram água. Eles estão sujeitos a pragas, né? Cupim, enfim. Se houver um ambiente já contaminado, não é adequado você colocar uma lâmina de madeira. Você tem que tratar esse ambiente primeiro. E também tem uma outra característica, porque eles também riscam fácil, como o vinil. O piso vinílico, ele é a base de PVC. Por conta disso, ele fica mais flexível. Ele é o material mais flexível e tem menos ruídos ao caminhar. Por não ser de madeira, né, contrário da lâmina de madeira, ele pode receber um pouco de água, não muito, né, e é sensível aos raios UV. Por quê? Porque ele recebe o acabamento dele em pigmentação e os raios UVs eles acabam desbotando o material. Por ser também PVC, acabam arriscando muito fácil. Eu trouxe aqui duas figuras para vocês entenderem no visual. O que é a principal diferença de um piso laminado de madeira e o piso vinílico? Olha que bacana! O laminado de madeira, vocês podem ver, eles são lâminas e o piso é duro, é um piso rígido. Ele não tem essa flexibilidade que você está vendo no piso vinílico, que pode ser vendido em formato de manta, de réguas, ou até mesmo em formas de ladrilho, mas ele vai ter sempre esse aspecto mais emborrachado que eles falam, só que não é uma borracha, é um PVC. E aí fica aquela grande dúvida, né? Quando você tem materiais que têm colorações muito diferentes da madeira, a gente já pode meio que ter uma dica de que é um piso vinílico, porque os laminados de madeira eles estão sempre próximos à coloração de uma madeira, seja clara ou seja escura. No caso do piso vinílico, não. Vocês vão ver aqui que tem outros tipos de piso vinílicos com outros tipos de acabamento que o fabricante pode ali em cima dele passar uma laminazinha com uma pigmentação que imite qualquer tipo de acabamento. Aqui eu estou mostrando para vocês quais são os outros tipos de piso vinílico, né? Se vocês perceberem, é o mesmo material que a gente viu lá atrás, só que olha que pigmentação diferente. Então, para vocês entenderem como é a diferença de um piso laminado de madeira e do piso vinílico, isso é muito importante porque na base de limpeza, na base da manutenção, do entendimento do que é o material, eu tenho certeza que com esses exemplos vai ficar mais marcado na memória de vocês, essa diferença entre um e o outro. Agora a gente vai saber algumas curiosidades, tá? Tanto o laminado de madeira, na verdade, mais o laminado de madeira, quanto o piso vinílico, eles são chamados de pisos flutuantes. Por quê? Porque geralmente o laminado de madeira, por exemplo, ele é instalado sobre uma manta, ele nunca é instalado diretamente ao chão. Como ele é instalado sobre essa manta, você consegue retirar o laminado de madeira e levar para outra casa, outra residência que você queira. Então, se você colocou um laminado de madeira e vai se mudar, você pode retirar todo o laminado de madeira e levar para outra residência. No caso do piso vinílico, normalmente não. Normalmente ele é colocado diretamente ao chão.
Mas alguns profissionais também fazem a instalação dele sobre uma manta. Se for sobre a manta, ele também pode ser retirado. E por isso, os dois, às vezes, são conhecidos como pisos flutuantes. Se vocês ouvirem essa expressão, vocês já sabem do que se trata. A outra curiosidade que eu trouxe é o seguinte, é que os pisos vinílicos, eles podem ser classificados como homogêneos ou heterogêneos. O que significa? O piso vinílico homogêneo, ele é uniforme, ele possui uma limitação visual, ou seja, a aparência da superfície dele é toda de uma cor, por exemplo. Ele não tem um acabamento detalhado como o heterogêneo. O heterogêneo, eles são compostos por múltiplas camadas e com um visual criado por impressão. Olha o que eu estou falando lá atrás da pigmentação. Por isso que é possível você fazer a imitação de madeira, pisos coloridos, né? Você pode fazer também, eu já vi alguns imitando alguns mármores. E esses pisos vinílicos, eles são classificados como heterogêneos. Interessante, né? Então, a gente vai falar agora sobre as patologias mais comuns desses materiais. A gente vai falar um pouquinho sobre a umidade que pode acometer, né, tanto um quanto o outro, sobre o inchaço das peças no laminado de madeira, isso não acontece no vinil, arranhões e riscos, porque são dois materiais muito macios, a perda de cor, que pode também acontecer com os raios UVs, o embaçamento e a opacidade. Também pode acontecer nesses materiais. No caso da umidade, gente, quando o laminado ou o vinil ele é aplicado em ambientes muito úmidos, isso pode prejudicar o material, tá? Isso pode ter uma formação de fungos e mofos que podem aparecer através do próprio material, né, através de manchas ou através da parede com o rodapé, onde ele pode aparecer por ali. A umidade excessiva, ela pode inchar o laminado de madeira, lembrando que ele é a base de madeira, isso não acontece no vinil. E se você deixar a água em muito tempo, contato, ele vai acabar inchando. E o surgimento de fungos e mofos ficarão logo aparentes ou no piso ou nas paredes subindo pelo rodapé, conforme eu falei. Qualquer líquido que cair sobre o material deve ser limpo imediatamente, para que evite qualquer problema desse tipo. Aqui a gente vai falar um pouquinho sobre o inchaço das pedras de laminado de madeira. Mas espera aí, tá? Você está me dizendo que as peças elas de laminado de madeira ela incha? Não, gente, ela não incha. O que eu estou explicando é que o piso de laminado de madeira ele é um material que tem um coeficiente de dilatação. E com isso é preciso que você deixe um espaço para que o material possa dilatar, se movimentar, sem que ele cause nenhum dano ou soltura em relação ao contrapiso, né? Isso geralmente acontece por problema na instalação. É recomendado que na instalação do piso seja deixado aí um espaço de 1 centímetro da parede para que o material possa dilatar sem problemas. Esse espaço de 1 centímetro na parede, ele é escondido pelo rodapé, então o acabamento não fica comprometido. Essa é uma das situações que devem ser verificadas no ato da instalação. O profissional tem que saber como instalar esse material para que não haja problema futuro. Gente, a gente vai agora falar aqui sobre os arranhões e riscos, né? Se vocês repararem, todos os módulos, eles são comuns a todos os materiais, porque conforme eu sempre explico, eles são agressões às superfícies, né? E qualquer material está sujeito a esse tipo de agressão, por mais duro que ele seja, ok? No caso do laminado e no caso do vinil, eles são materiais considerados macios. Então, esses arranhões e riscos, eles podem ser causados novamente pelo rastro de móveis, rodinhas de cadeira, raspadores, objetos pontudos, esponjas de cozinha do lado verde, acessórios abrasivos, qualquer coisa que possa causar abrasão ou esfregão nesse material, você vai ter esse resultado que está aí na foto. E existe um agravante. Neste material, você não tem como fazer um polimento para remover isso. Infelizmente, você vai ter que trocar as peças para resolver essa solução, para resolver esse problema, perdão. Ah, mas eu posso aplicar acabamento acrílico para resolver? O que vai acontecer? O problema está ali. Quando você aplicar um acabamento acrílico ou uma cera, ele não vai tirar esse problema dali. Ele vai apenas amenizar. Ele vai apenas diminuir aparentemente esse problema, mas o arranhão e o risco continuarão aí.
Essas fotos, elas foram enviadas por uma pintora que fez a pintura de um apartamento, caiu respingos de tinta no material, e aí ela fez uma limpeza com solvente inadequado, com uma ação de esfregão também, com um acessório inadequado. O que aconteceu? Todo o material da cliente ficou arranhado, né? E não vai ter outra solução que seja trocar essas peças. Não tem como a gente entrar com um maquinário para resolver. Não tem como você ter polimento em pó, como é o mármore e granito, para resolver. Infelizmente, nesses materiais, os arranhões e riscos são mais perigosos ainda. Então, é necessário ter um cuidado muito grande para evitar mesmo que se risque ou arranhe esses materiais. Falando do exemplo que eu dei anteriormente sobre a pintora que usou solvente inadequado e acessórios inapropriados para a remoção dos respingos de tintas, a Bellinzone ela tem o Dissolve Tudo, que é um solvente, ele é um produto à base de solvente orgânico, ou seja, ele não tem nada na composição dele que seja agressivo a qualquer material. Ele é muito bom para fazer justamente a remoção de resquícios de obras, de respingos de tintas, de sujeiras mais resistentes. Então, a gente recomenda que vocês optem por este produto em função da base dele ser orgânica e não ter nada na composição que agrida o material. Gente, sobre a perda de cor, né, o desbotamento em cima desses materiais, o que que acontece? Lembra que lá atrás eu falei, o laminado de madeira, ele é uma composição de lâminas, por fim ele recebe uma última lâmina que tem uma pigmentação, um acabamento de madeira. E o vinil, a mesma coisa. Então, eles são sensíveis à luz do sol. Se tiver uma luz do sol frequente no piso, você pode ter um desbotamento de cor, tá? Outra coisa, você usar produtos corrosivos. Qualquer produto corrosivo, ele vai criar uma perda de cor, ele vai queimar o material e aí você vai ter um problema para resolver isso. Se a queima for uma queima superficial, você consegue resolver com renovadores. Se ela for profunda, é mais complicado. E outra coisa que também acontece é a queimadura térmica, é aquilo que eu falei lá na apresentação da WHI. Você pega uma panela quente e coloca sobre esse material, ela vai ficar com a rodela ali desbotada na cor. Você pega um copo e faz a mesma coisa, você corre esse risco. Pode ser que em alguns materiais isso não aconteça, mas é quase certo de acontecer. Então o melhor é evitar. Outra coisa que a gente precisa saber é sobre o embaçamento e a opacidade. Mas, Tabata, como assim? Esses materiais embaçam? Eles ficam opacos? Fica se eles não forem tratados adequadamente. Muitas pessoas pegam ceras comuns, essas de mercado ou de outros revestimentos, e aplicam sobre esses materiais, tá? E aí o que que vai acontecer? O material ele tem pouquíssima porosidade, né? Conforme eu falei, é PVC. Muita gente acha que PVC é plástico, mas não é, mas é bem parecido. E no caso da laminada de madeira também, a cera ela não penetra, ela vai ficar sobre a superfície. E aí o que que vai acontecer? Vai acumular sujeira e você vai ver o material embaçado e opaco. A solução disso é a remoção dessas ceras. Outra situação também é a aplicação de cera sobre cera sobre cera sem uma remoção periódica delas, porque fica uma camada sobre a outra, resultando o mesmo problema. A outra situação é queda de produtos oleosos, né? Começar a cair um produto oleoso, limpa na hora, porque senão, preferência com dissolve tudo, porque senão você vai ter também um embaçamento ou uma opacidade sobre esse material. A outra situação é a ação de esfregão excessivo com acessório inadequado. O que que vai acontecer? Você pode até não arranhar o material, mas você pode prejudicar ali aquele acabamento dele, né, por cima, e aí você ter uma superfície que, quando você olha contra a luz, ela acaba ficando embaçada. Então, Tabata, quais são as recomendações de manutenção para o laminado de madeira e o piso vinílico, tá? São dois pisos que têm uma manutenção até muito simples de serem feitas, né? Aspiração sempre, né? Vassouras, optem sempre pelas as vassouras de cerdas macias. Se precisar remover alguma coisa pontual, sempre uma esponja macia, nunca uma agressiva, né? Proteja os pés das cadeiras e de móveis com feltro, por favor, para evitar que o arraste arranhe o material.
Uma limpeza rápida em casos de acidentes, ou seja, caiu alguma coisa sobre o material, se possível, limpe imediatamente. E o uso de produtos próprios para esse tipo de piso, porque a gente não pode querer tratar madeira com detergentes comuns. Falei lá atrás, o laminado de madeira ele não gosta de água. E o vinílico ele até tolera água, mas não muita. Então, se você utilizar produtos detergentes fortes, com pHs altos, isso pode prejudicar o material do laminado de madeira e o piso vinílico. Então, optem sempre por produtos próprios para esse tipo de piso, ok? Então, gente, falando de produtos adequados para esses materiais, a Belinzone tem esses quatro produtos na sua linha, tá? Que é o limpa madeira, o renovador de madeira, o limpa vinílico, né? E o renovador de vinílico. Os detergentes, o limpa madeira e o limpa vinílico, eles têm um pH próximo ao neutro, próprio para esses tipos de pisos sem qualquer agressão. Você consegue fazer a limpeza sem causar opacidade, sem ter que usar muita água, porque eles são muito diluídos. E pode usar com o próprio mop, ok? Os renovadores, eles são recomendados para esses materiais, mas Tabata renovador, ele não é cera? Não, gente, eles não são ceras. Eles são produtos à base de PU, que eu vou explicar agora para vocês, no próximo slide, o que que o PU faz. Então, conforme eu falei, né, os detergentes têm que ter um pH próprio para esses tipos de materiais, né, e os renovadores, eles são à base de poliuretano. O poliuretano, ele forma uma fina camada transparente, protegendo e hidratando o material sempre que aplicado. O que que acontece? Você vai aplicar o renovador do Belinzone no material, ele vai continuar, não vai ter, não vai aumentar brilho, ele não vai mudar a característica do material, ele vai dar uma ativada de cor, vai hidratar esse material para ele não ressecar, acreditem, eles ressecam, e protegendo esse material, porque ele forma uma camada fina, o que ajuda também esses materiais a terem menos absorção, a estarem menos expostos a sujeiras e agressões em relação à penetração de produtos químicos. Ele não é um impermeabilizante, mas ele vai ajudar a proteger mais ainda o seu material. Então eu tenho que estar aplicando o renovador de laminado de madeira e de vinílico sempre? Não, ela é uma aplicação mais esporádica, né? Você tem que aplicar aí pelo menos 15 dias, uma vez por mês, dependendo da necessidade do material e do tráfego sobre o material. Ou seja, geralmente esses materiais eles são usados em áreas residenciais, mas pode haver alguma parte em que você tenha um tráfego maior. E aí você precisa diminuir esse tempo do renovador para ajudar o seu piso a aguentar essa agressão diária. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado das dicas que eu dei. Espero que vocês entendam agora um pouquinho mais sobre as diferenças entre um piso e o outro e entendam como é que pode fazer para cuidar desses materiais. A gente encerra aqui o nosso módulo de revestimentos, suas características, pois eram módulos para falar dos revestimentos mais utilizados no Brasil. Dúvidas? Entrem nos comentários e façam suas perguntas que a gente vai responder. Acompanhem a TV Belinzone e o nosso Instagram, que é Belinzone Brasil. Me acompanhem também no Instagram, que é o Tabata Underline Souzas ZS, para vocês tirarem as dúvidas que vocês tiverem. Eu vou estar preparando mais materiais um pouquinho mais para frente. E é isso. Beijos, tchau!